Em qual ocasião você deve optar pela vitrine fria e não o balcão refrigerado? Fica comigo nesse vídeo que eu vou te explicar. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo e hoje eu vou falar pra vocês sobre em qual ocasião você deve optar por essa linda vitrine fria e não o balcão refrigerado. Vamos lá pessoal, em qual ocasião? A gente deve falar primeiro da questão da refrigeração. Pessoal, essa vitrine aqui, ela é muito mais recomendada para quem trabalha com doces que tem um giro mais rápido. Vamos falar sobre trufas, cones, beijinhos, aqueles brigadeiros de copo. Então assim, quando a gente fala desses alimentos, a gente está falando de uma temperatura em torno de 18 a 20 graus de conservação, que é o que essa vitrine aqui, ela atende. Se a gente está falando que o teu segmento ele é de bolo confeitado, o bolo confeitado ele precisa de uma temperatura para ele manter conservado as suas propriedades, o seu recheio. E nessa vitrine aqui, na vitrine fria, ela não é a mais indicada. Ela precisa de uma refrigeração, então o ideal seria o balcão refrigerado. Mas como a gente está voltado na vitrine fria, então para você que faz esses doces que tem um giro mais rápido, esses doces que não necessitam dessa refrigeração, vai com a vitrine fria, que com certeza vai te atender no que você está precisando. Certo, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você ficou com alguma dúvida de preço, de informação, manda aqui embaixo nos comentários que a gente vai estar respondendo. É isso, pessoal. Até a próxima.